aqui é o Felipe, Exit, o número 169 de X-Plane 11. Tô aqui com o Boeing 737 Max 8 com a Fly Virtual para fazer um voo de Vitória com destino a São Paulo, aeroporto de Congonhas, galera. Primeira operação aqui com 737 Max 8 na Fly Virtual, galera. Para começar bem, eu vou iniciar o embarque dos passageiros. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a bordo da Fly Linhas Aéreas Virtuais. Nossa tripulação tem o prazer de tê-lo a bordo. Observe o número de seu assento no cartão de embarque. Por medidas de segurança, acomodem as bagagens de mão nos compartimentos acima de seus assentos e as que não couberem abaixo da poltrona à sua frente. Agradecemos a preferência. Ladies and gentlemen, welcome aboard Fly Virtual Airlines. We are pleased to have you on board. Please observe your seat number and your boarding pass. For safety reasons, put your hand luggage in the compartment above or under the seat in front of you. Thank you for flying with us. Avião a passo que sigo.
Certo, galera, encerrando o embarque, vamos embora. Senhores passageiros, aqui quem fala é o comandante Felipe Pasco. Sejam bem-vindos a bordo com o nosso mais novo avião Boeing 737 MAX 8, o mais moderno avião comum. Sejam bem-vindos ao voo 9500 com destino a São Paulo Aeroporto de Congonhas e conexões. Por favor, prestem atenção nas instruções de segurança de nossa tripulação. Tenham todos um excelente voo. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a bordo da Fly Linhas Aéreas Virtuais. Por medidas de segurança, permaneçam com o cinto afivelado durante todo o voo. Conforme demonstração, unam as pontas e ajustem no alcoque. Para abri-lo, puxem a parte superior. Retornem o encosto de suas poltronas para a posição vertical, atendendo o aviso de não fumar e verifiquem o travamento da mesinha à sua frente. Observem a demonstração do uso das máscaras de oxigênio, que estão localizadas acima de seus assentos. Em caso de despressurização da cabine, máscaras cairão automaticamente. Puxem uma das máscaras para liberar o fluxo de oxigênio. Coloquem-na sobre o nariz e a boca. Ajustem o elástico em volta da cabeça e respirem normalmente. Auxiliem crianças ou pessoas com dificuldade somente após terem fixado a sua. Informamos que seu assento é flutuante. Esta aeronave possui luzes indicativas de emergência ao longo do corredor, no teto e nas saídas localizadas em duas portas dianteiras, quatro janelas sobre as asas e duas portas traseiras. Localizem a saída mais próxima de seu assento. Solicitamos a leitura do cartão, contendo as instruções de segurança, que se encontra no bolsão da poltrona à sua frente. A partir desse momento, todos os aparelhos eletrônicos devem estar em modo avião até o desembarque. Meu nome é Sofia, chefe de cabine neste voo, e em nome da tripulação e de toda a família Fly, desejo um bom voo. Depois que a gente decolar, galera, com uma explicação sobre o 737 MAX, cara.
Rebocador já desconectado, pino removido. Vou sinalizar a sua esquerda. Vejo você em breve. Tenho um bom voo. Tripulação, preparar para decolagem. Partiu São Paulo. Bom, galera, para que eu vim pegar aqui? Senhores passageiros, calipérricos, aparelhos eletrônicos, creio que tem um modo avião. Aqueles que não possuem, querem ficar desligados durante o voo. Lembrando, não é permitido fumar nos lavatórios.
e permaneçam com os cintos afivelados mesmo se as luzes se apertar os cintos que estão apagadas. Bom, galera, o que eu ia falando? O Boeing 737 Max é uma versão 737NC. Só que esse aqui é um pouco mais eficiente, tipo, com menos consumo de combustível, galera. E com ele, Cate Forte, Brasília, Orlando, sem abastecer, galera. Sem escala, aliás. Que até a Gol utiliza essa aeronave. Sempre que os voos de Brasília, Fortaleza para Miami e Orlando estão suspensos que escape março por causa do coronavírus. E a Gol anunciou isso aqui, vai focar com os voos para Miami e Orlando final de março. Isso aí é uma boa notícia. E eu acho que os voos aqui devem ser operados cair com o 737 Max, galera. Isso que é pendente lá nos Estados Unidos, se for aproveitar com o retorno, galera. Se for aprovar com o retorno com 737 Max. Senão eu acho que a Gol vai ter que se obrigar a cair pra lá com o 737NC. Senhoras e senhores, a partir deste momento, iniciaremos nosso serviço de bordo. Aqueles que o desejarem, queiram abrir a mesinha à sua frente. Ladies and gentlemen, from now on we will begin our meal service. Those who wish, please open the table in front of you. Eu acho que a gente vai ter que passar por uma forte turbulência. Tripulação, permaneçam sem cargos com cintos afivelados. Vamos passar por uma forte turbulência. Estamos no litoral com o Rio de Janeiro, galera.
Senhores passageiros, vamos posicionar suas poltronas para posição vertical, fechar a mesinha e cravar e abrir a persiana para o pouso. Desliguem seus aparelhos eletrônicos, mesmo aqueles que têm modo avião, para não interferirem nos instrumentos de pouso da aeronave. Tripulação, pouso autorizado. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à nossa cidade de destino. Por medidas de segurança, mantenham-se sentados até que o aviso luminoso de atar cinto seja desligado. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante o voo. Obrigado por voar com a Fly Linhas Aéreas Virtuais. Agradecemos a preferência e desejamos um ótimo dia. Ladies and gentlemen, welcome to our destination. For safety reasons, keep seated until the seat belt warning light is switched off. Be careful when opening the luggage compartment for the removal of your carry-on items. They may have moved during the flight. Thank you for flying with us. We wish you a great day.
isso, galera. Primeiro voo com 737 Max na Fly Virtual. Mas por que não é esse vídeo por aqui? Se gostaram, deixe seu like. Se não forem inscritos, se inscrevam no canal. Falou!